Oi pessoal, bom dia! Eu estou hoje aqui no quintal da Dona Domingas, no nosso projeto da cultura, de fazer cobertura à cultura mato-grossense. Eu estou hoje aqui com a Ione Altieri, minha prima. A gente veio aqui para bater um papo com a minha querida amiga, a Dominguinhas. A Dominguinhas, que é uma grande parceira do Colégio Master. Nós fizemos muitos trabalhos juntos. E hoje eu trouxe a minha prima Ione para conhecer esse projeto maravilhoso, que é o projeto da Dominguinhas. Hoje nós estamos aqui no quintal da Domingas para conhecer um pouco do projeto da Flor Ribeirinha. Você vem acompanhar comigo, nós vamos bater um papo com a Domingas, ela vai contar um pouco da sua trajetória, tá? E para a gente poder então entender o que é o trabalho maravilhoso que esta mulher faz nesta comunidade aqui. Aqui é a Domingas. Bom dia, Domingas. Aqui a Dominguinhas é a nossa amiga há mais de 30 anos. Tá? Ela vai contar um pouquinho sobre a história da Flor Ribeirinha. E eu vou passar o comando da entrevista agora para a minha prima Ione Altieri. Foi um prazer revê-la depois de 2 anos e meio de pandemia, né, Domingas? Foi difícil, de volta aí. Domingas sempre é bonitona, elegante, jovem. Essa mulher guerreira que leva esse projeto maravilhoso, que resgata, na verdade resgatou a cultura da beira do rio, a cultura ribeirinha, e ela vai contar isso aqui pra gente, ok? Ione, passo o comando agora pra você. Bacana. Então, na época, a senhora era uma mestre e podia ganhar o prêmio, isso nós achamos muito bacana. Eu e uma amiga minha, nós coordenamos nacionalmente esse prêmio. E a gente viu muita coisa boa, muita coisa bacana. Muita artista boa. Muita. E que não é reconhecido. Esse que é meu sentimento. Né? É, não é isso que eu vivo batendo sempre. O governo do estado, com prefeituras, com senado, com deputado estadual, federal. Vou para a Câmara, falo pro pessoal. Quando tem assembleia, eles me chamam, sabe? A gente falar, porque hoje minha neta está na Secretaria de Cultura do município, né? O Avni. Ele foi o melhor, foi o mais bem votado conselheiro. Olha, cultura, né? Porque ele é muito esforçado, ele é muito dedicado. Se a senhora quiser, nós temos todo o projeto como foi constituído naquela época. Isso, se a senhora quiser, eu mando para Paulinho. Paulinho traz para a senhora, para o seu neto, sabe por quê? Sim. Isso é um formato de projeto que realmente apoia quem realmente é da cultura. Aí eu quero, né? Porque é muito bom a gente porque ter. Daí vocês poderiam. Um histórico gravado. Então vocês poderiam assim, criar um novo formato para Mato Grosso. Tá bem. Um novo formato de apoio a quem dança, artesanato, as artistas plásticos. Né? Nós somos assim, é tudo envolvido junto. É. Eu brigo, eu luto e falo pela cultura popular do nosso estado. Eu não falo só do nosso segmento do cururu e siriri rasgado. Eu falo de todos os segmentos, artistas plásticos, de todos, seja ele quem for, mas ele é um artista. Ele é um artista. Então a gente tem que ser valorizado. Eu fui presidente, a primeira presidente fundadora da Federação Mato Grossense do Cururu e Siriri do Estado de Mato Grosso. Olha que coisa linda. Sou fundadora, né? Olha que linda. Trabalhei muito tempo. Quando eu já estava mesmo, que eu não tinha mais como fazer. De ser reeleita, né? Eu também queria dar chance para os outros, não só eu. Entrou uma sujeita lá, nossa. Acabou com a federação, deixou inadimplência. Quando eu saí, deixei 250 mil, nossa. Que era para premiação por todos os artistas. Junto com o Cururu e Siriri, todos elas, que era grupo de Siriri e grupo de Cururueiros. Eles entraram, aí entrou mais 800 mil, não fizeram o festival e acabaram com o festival do Cururu e Siriri. Por isso que foi um sentimento muito grande, que eu tenho uma mágoa até hoje disso aí. Uma flor, uma semente que eu semeei, regrei. Ela começou a dar os frutos, que deram os frutos. Quantos festivais grandes eu fiz aqui em Cuiabá? Eu recebi 90 jornalistas de São Paulo e Rio de Janeiro, numa época. E eu fui na Grimate, porque só em frente ao Museu do Rio não estava mais tendo tava condição. Pequeno, né? Tava pequeno. Aí o governador passou e falou, olha, a senhora tem tudo na mão. Vamos fazer na Grimate. E fiz. 2010. E foi um sucesso. Nossa, como foi lindo. Nossa, foi lindo. É. Foi lindo. Ele sabe disso, ele viu aqui. Olha, mas foi assim. Aí eu chorei tanto, porque eu fiquei muito magoada, muito sentida daquilo que
se lutou tanto para sacrificar, para montar, para ter documento, ter, ser todo reconhecido, assim, todo legalizado. Porque não é fácil, não, né? Não, porque não é fácil. Porque todo mundo quer dançar, todo mundo, mas ninguém quer tocar a associação, quer. Né? Eu, menina, eu passei uma época, que até hoje ainda estou, essa semana me atacou muito porque eu ando muito aqui. Eu fiquei, assim, levei tombo e depois eu sofri um acidente, né? Acabou comigo devido ao joelho, meu, né? Meu joelho. Então, eu fiquei assim com problema. Eu saía e eu ia em todos esses municípios. O município do nosso estado de Mato Grosso tem 141 municípios, né? Nossa! E eu ia... A senhora ia em todos? Eu ia quase todos, né? Onde eu fundava os grupos, né? Ia lá fazer a avaliação da capacitação para eles, né? Uhum. Como montar um grupo, como preparar o grupo de músico deles musicalmente, né? Uhum. Com viola de coxo, tamborim, mocho, ganzá, né? Tudo, cada um tinha o seu... Santo Padroeiro, cada um tem a sua origem dentro da sua comunidade. Então, tudo isso eu fiz, né? E eu ralei muito a minha vida, né? Eu dou minha vida por isso. E hoje, nem portanto que você vê, hoje eu fui reconhecida pela Universidade Federal de Mato Grosso. Tem, vai fazer três anos já que eu fui reconhecida como doutora. A doutora honoris causa da Universidade Olha, Federal. Olha, que lindo! A universidade completou 50 anos de vida e eu completei 50 anos de cultura do meu estado. Que lindo! Tenho muito orgulho de ser essa cuiabana que mantém essa cultura. Cuiabana de Chapa e Cruz. Chapa e Cruz. E tenho orgulho nascida e criada na comunidade. Beira de Rio, São Gonçalo, Beira Rio, onde Cuiabá nasceu também. Pois é. E você vê, e você tem que ser reconhecida lá fora, também, né? Com seus prêmios internacionais. É. Quando o Brasil é um pouco assim. Nossa, infelizmente, Brasil é, infelizmente, quando nosso Brasil você é reconhecida lá fora, daí quando você volta, daí eles começam a te olhar. É, foi isso. Não assim foi que isso começou. Que aconteceu? Depois que eu fui campeão mundial, que eles reconheceram. Então, por isso que aquele projeto do Gilberto Gil foi muito bacana, é. Porque ele não esperava isso acontecer. Ah, é. Ele queria que nós fôssemos em cada lugar, em cada espaçozinho que tivesse um ali fazendo uma atividade cultural é. Que preservasse, que conservasse, né? Verdade. É, era premiado. Mas é, precisa muito do nosso Brasil. Ainda os nossos governantes olhar com os olhos, né? Com os olhos de amor, de carinho, é. De respeito pela nossa cultura. Nossa cultura, eu vou falar uma coisa para você, como eu já fui para 16 países, né? Eu vou falar uma coisa para você bem verdadeira. Nosso Brasil é rico em cultura. É muito. Nosso Brasil não diversificado, tem. Né? Muito, muito é. Porque já competimos, nós, para a Ribeirinha, com 28 países, gente. Nossa. Nesses festivais que a gente vai. Não é fácil, não. Tem, é muito pesado, porque cada grupo de cada país vem forte, fortíssimo. E eles têm muito apoio. Lá é. A prioridade é a cultura, depois a educação e a saúde. Bom. Mas lá é fora, que eu conheço muito. Então, eu fui para França, Bélgica, Holanda, Alemanha, fiquei 2 meses e 15 dias que eu fiz viajando. Cada país a gente vai para 5 cidades. Assim Nossa, que é. Que bacana. Você conhece os melhores pontos turísticos do país, que nós temos um dia só de passeio para visitar, conhecer. E eles lá fora valorizam tanto, mas tanto, tanto, tanto. Mais do que aqui dentro, né? Nossa, não tem, olha, não tem comparação. Olha, lá no Brasil, eles assim, a gente chega lá, parece que é um rei que chegou para eles, Cuiabá. Se ele puder tirar a roupa do seu corpo para comprar, assim, ó, eles compram, deixa ser pelada. É um valor que a gente tem tanto lá fora. E eu Mas esperava. É porque eles lá fora têm outra visão, outra visão. É. Porque se o nosso país tivesse a consciência que esses outros têm, isso. Nós não teríamos perdendo a maior Nossa. Riqueza, que a riqueza até é hoje, a questão cultural. Até hoje, minha linda, para a gente viajar, sai com o pires da mão. Não vou falar que o governo do estado não ajuda o prefeito. Mas é muito caro, precisa de muito dinheiro. É muito caro. Passagem. Assim, passagem são muitas né? pessoas, né? Quantas pessoas? Ah, mas a gente reduz ao máximo. Isso também, se for só com pequinha, melhor não ir. Não ir, eu também. Porque fica feio. É. Porque os outros países vêm com muita gente. É. E nós trabalhamos os 4 continentes do Brasil. Nós trabalhamos aqui. Primeiramente, começamos daqui. O Siriri, o Cururu, o Rasqueado. Aí vem o boi acera. Agora nós estamos usando trabalhar o boi do Parintins, né? Aí já começa o boi bumbá. Aí nós temos o frevo, nós temos a dança gaúcha.
Nossa. Nós temos o Samba do Brasil. Nós temos 7 apresentações, 7 espetáculos maravilhosos. Olha que maravilhoso. O show dela é maravilhoso. O show não é querendo odiar, mas só para quem assiste, né? E agora nós estamos trabalhando já para a viagem, para essa turnê, e estamos trabalhando o projeto que é Benção Avó, que é homenagem à minha. Porque todos meus crianças, dançarinos, músicos, produção, família dos dançarinos, chega é Benção Avó. E eu dou minha benção com amor, com força, com dedicação mesmo. E esse projeto novo agora vai ser um espetáculo lindíssimo e grande. Maior do que e vai passando de geração para geração, a família. Isso que é bacana, né? Filho também está Jefferson, né? Não, como é que chama? O Jefferson não está mais com nós. É o Avni, que é o coreógrafo, diretor. Comigo, né? Porque eu sou a presidente fundadora. E aí vem meus filhos que fundou comigo, que foi o Orivelto, o Ronail e o Candi. Nós é que fundamos o Frodo. Aí depois vem tem a filha, a Edilaine. Aí, dia da minha filha, meus filhos, já estavam os netos, que é o Avni, que é um grande menino, uma pessoa maravilhosa, porque, olha, eu sou assim, a avó coruja, né? Porque, realmente, ele está na alma e no coração. Nós dois, ele só falta adivinhar meu pensamento. Ele faz com amor, ele levou todas as peças que nós queimamos, e aí fiquei sem peça. Mas já vou começar a trabalhar. Aqui a comunidade trabalha essencialmente com isso? Porque eu vi que tem muita peixaria. Tem. Né? Que acabou fazendo um restaurante, os antigos pescadores tinha que diversificar a atividade, né? Porque senão a pesca não dá mais, você tem que partir para outro, mas é assim que a gente faz aqui. Quando um está meio fraco, o outro está mais. Então... Tá. Mas nunca ainda deixou os pescadores de pescar. Nunca deixou? Não, eles continuam, pescam, né? É que deve agora está difícil o peixe aqui também, não é só aqui, como em outro lugar. Assim. A gente sabe assim, barão está até tendo, mas é quando nós esperamos, vem um pouquinho. Né? Mas porque ficou mesmo em falta mesmo. Eu tenho uma entrevista com ela que eu fiz com aquela Andiara Petterly. Ah, tá. E isso aí já tem o quê? Eu acho que tem uns 30 anos. Eu vou até copiar essa entrevista e vou trazer para você. Ah, eu quero. E essa menina, Andiara Petterly, ela virou jornalista, mora em São Paulo. E aí a gente veio fazer uma entrevista com você aqui. Aí você contou uma história pra gente, assim, que o seu pai, quando ele vinha aqui, quando vocês eram crianças, ele falava assim, o que vocês querem comer hoje? Aí você falava assim, pacu, e outro falava, pintado. Aí seu pai descia aí nas barrancas do Rio Cuiabá, trazia pacu e pintado, assim, questão de meia hora. É. Hoje já não tem mais, né? Não tem mais. Eu sinto muito, porque a gente nasceu e criou aqui. Eu tô com 68 anos, né? E aquela fartura que a gente viu de peixe, acabou, era barazada de peixe seco, você escolhia peixe para comer, é verdade isso mesmo. Hoje você pega, olha, dificilmente você pegar um peixinho, só pega um tarrafa. Hoje você tem que comer aquilo que você pega, né? Não tem mais como escolher. Não, hoje não escolhe mais peixe, aí lá, talvez até para você comprar. E o peixe encareceu muito, muito. Muito. Está ficando caro, e está ficando muito caro. Para a gente trabalhar em peixaria aqui está difícil. Tá difícil. A maioria compra mais é pacu, né? O tambacu. Você ainda está com o restaurante aqui? Não, nós vamos reabrir agora. Eu aluguei bastante tempo, mas aí pessoas que alugam sempre deixam, né? Ah, vai estragando. Acabou queimando. Assim, estragando muita coisa, né? E agora eu vou dar uma reestruturada, se Deus quiser, e vou abrir, porque a gente trabalha, a gente sabe cozinhar, né? Uhum. A gente tem grandes amizades e a pessoa está me cobrando. É verdade. Então tudo me cobrando. A peixaria mesmo. Dela é muito boa. Minha peixaria é muito boa. Com música viva, hoje nós temos aqui uma máquina grande, a Flor Ribeirinha, né? A gente vai abrir lá, vai atender aqui, vai atender ali. Ai, que e nesse ensaio aberto do Flor, a gente já começou. Teve 3 domingos que a gente está fazendo ensaio aberto. Vem todo o povão, então nós fazemos a gastronomia aqui vende. Só este domingo que não vai ter, porque nós também temos que deixar os dançarinos. Música passar com sua mãe, que é o dia das mães, né? Mas no próximo domingo que vem, você pode vir aqui, que você vai ver o espetáculo dos ensaios. Olha, maravilhoso. Que bárbaro. E vender a nossa comida típica. Aí eu falei para o mesmo menino, vamos acordar para a vida, vamos vender. Nós temos uma viagem aí grande, pesada, nós temos que engariar alguma coisa para ajudar, seja pouquinho que vem, porque a gente tem muita despesa também, né? Tem, não, sem dúvida. A senhora sabe que lá no Piauí, eu trabalhei também com essa questão da cultura, e lá tem o boi bumbá. É, o boi bumbá. Eles fazem todo ano uma disputa entre
os grupos, os grupos, né? E o que que esse pessoal fez? Eles fizeram isso aqui que a senhora já tem, só que eles cercaram. E para todo mundo que vinha para o ensaio, deixava pelo menos R$2. Pois é, R$5. Isso que é isso bom, né? É bom. E não tem nada, isso aí é legal, por quê? Isso vai cooperando com a senhora, porque a senhora tem que manter isso aqui. Aqui é tudo caro, só tudo paga R$2.700, porque tem o refletor, né, para ligar. R$2.700, é muito dinheiro. Muita gente fala assim, tem pessoas que falam assim, vocês estão rachando e ganhando dinheiro. Não. Só Deus sabe, não. Só vê as pingas que bebe, mas o estômago ninguém vê. É verdade, a gente fala assim, ditado cuiabano, tem isso de falar ditado cuiabano mesmo, mas eu falo isso, porque tem muitas pessoas aqui que acham que nós estamos lá andando um dia, falei, um dia Deus vai abençoar, que a gente vai nadar no dinheiro sim, porque nós temos trabalhos, nós prestamos contas, você faz um projetinho, a gente faz tudo certinho. Pra você ter uma ideia, eu tenho aqui no hospital 250 crianças, eu faço um trabalho social com as crianças. Nossa! Né? Aí eu tenho a melhor idade, dá quase 80 pessoas da melhor idade, chama Flor da Idade. Nós temos dançarino, nós estamos com umas 170, 180 pessoas, entre dançarina, dançarinos, música e produção. Sim, então é muito grande, é muito grande. Despesa. A gente não recebe ajuda assim. Fala assim, não, todo mês você tem uma ajuda assim, não. Seu patrocínio é desse tamanhinho. Desse tamanhinho. A gente tem que estar anunciando as pessoas que patrocina, mas muitos acham que é desse tamanhão, não sabe que é esse tamanho. E a gente tem que ralar, mas a gente tira o dinheiro do bolso, de onde a gente não tem para a gente poder pagar. A senhora nunca pensou em fazer assim, porque agora você pode, as pessoas individuais, ela pode, em vez de pagar imposto de renda para o governo, ela pode direcionar para uma atividade como a da senhora. Vocês têm algum patrocinador, assim, pessoas que de vez... Tem gente que não quer pagar para o governo imposto de renda. E ele conhece o seu trabalho, vem e direciona para a senhora. Isso pode fazer. Pode fazer, né? Então, a senhora já pensou nisso? Já pensou em divulgar isso? Buscar um patrocínio de pessoas, assim, da sociedade civil? Ela nem precisa ser empresária. Ela pode ser da sociedade civil, que direcione para a senhora.